Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa sessão. Bom dia, nosso procurador-chefe, doutor João Isidro. Bom dia, nosso vice-presidente, conselheiro Valmir. Nosso corregedor, conselheiro Antônio Malheiro. Conselheiro Polanco. Conselheira Dulcineia Benício. Nossa conselheira Ana Lu Maria. Conselheira Maria de Jesus. E nossa secretária das sessões, doutora Érica. Sejam bem-vindos à sessão do Tribunal de Contas, sessão do dia 3 de 12 de 2020, sessão plenária. Vamos dar início a esta sessão. Temos uma aprovação da sessão de número, hoje é a sessão plenária 1427, do dia 3 de 12 de 2020. Temos uma ata a ser aprovada. Sessão plenária 1426, do dia 26 de novembro de 2020. Aqueles que concordarem, permaneçam como estão, e aqueles que discordarem, se manifestem. Aprovada a ata, passamos a julgamento de processos. Passamos ao processo 19447, que tem como relator a sua excelência, o conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, eu vou retirar os meus dois processos da pauta de hoje, em homenagem, inclusive, à nossa sessão próxima agora para eleger o nosso presidente. Então, eu retiro de pauta esses meus dois processos, senhor. Pois não, conselheiro Valmir Ribeiro, retirado os dois primeiros processos da pauta, passamos ao processo 138.029, que tem como relator Sua Excelência, o conselheiro Antônio Malheiro. Eu tenho um passa-palavra. Obrigado, Excelência. Pelo mesmo motivo, Excelência, eu retiro também de pauta estes processos. Retirado de pauta também os processos do conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que são o processo 3, processo 4, processo 5. Da pauta, desta pauta, retirado de pauta. Passamos ao processo, e o processo 6 também é do conselheiro Antônio Malheiro. Passamos ao processo 7 da pauta, que é o processo 136.206, que tem como relatora a sua excelência, a conselheira Dulcineia Benício, que eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Da mesma forma, eu retiro os três processos da pauta, do 7 ao 9 da pauta, em razão da nossa eleição hoje. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira Dulcineia, retirada de pauta, então, o processo 7, 8 e 9 da pauta. Passamos ao processo 10 da pauta, é o 137.963, que tem como relatora a sua excelência, a conselheira Ana Lu Maria, que é um passa-palavra. Bom dia a todos, senhor presidente, eu também retiro os processos. Então, retirado de pauta os processos 10 da pauta, processo 11, 12 e o 12 da pauta da sua Recording excelência, is on. Conselheira Nalu Maria. Passamos ao processo, então, 13 da pauta, 137.669, que tem como relatora a sua excelência, a conselheira Maria de Jesus, a quem eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Meu bom dia a todos. Eu também retiro meus processos de pauta, que são os de número 13 e 15 da pauta. O número 14 também é da conselheira Nalu. E tem aqui o 14, agora que eu vi que está aqui na ordem, aqui o 14 da conselheira Nalu, ficou uma ordem alterada aqui. Os meus é o número 13 e 15. Pois não, retirado de pauta o 13 e o 15, e o 14 da pauta também, que era da conselheira Nalu, retirado de pauta. Temos os processos agora, o 16, do 16 ao 21, são os processos de minha relatoria, o qual também eu tiro todos os processos de minha relatoria de pauta também desta sessão, para trazer na próxima sessão. Todos os processos já foram devidamente lidos e retirados de pautas, não temos mais processo nesta pauta de hoje, então. Não há expedientes a ser lidos nessa sessão.
Passamos às comunicações. Passa a palavra a sua excelência, o nosso procurador-chefe, doutor João Izinho de Melo Neto. Obrigado, senhor presidente. Apenas para cumprimentar o conselheiro Polanco pelo seu retorno às atividades no plenário, né? Ainda se restabelecendo do Covid-19, e graças a Deus, com um bom processo de recuperação, espero que assim seja até o completo restabelecimento. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Obrigado, procurador doutor João Zido. Conselheiro Valmir Ribeiro. Nada a comunicar, senhor presidente. Muito obrigado. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, do mesmo jeito de fazer coro com as palavras do doutor João Zido, falar da alegria de ter o Polanco aqui conosco, nada mais a comunicar, excelência. Conselheira Dulcineia, conselheiro Ronaldo Polanco. Pode ligar o microfone, meu amigo. Eu quero agradecer a todos os colegas, membros do Ministério Público, da Auditoria, enfim, todos os amigos do Tribunal de Contas aí pela dedicação, né, preocupação. É realmente um momento interessante que você passa. E todo cuidado é pouco, né? Mas quando se escolhe bem o caminho para o tratamento, acho que existem recursos aqui locais que, interessante, não conhecia, mas se chegar ao ponto de ser afetado, hoje a experiência já é muito boa, muito boa. Não imaginava que o sistema de saúde estava tão sensível às respostas. Mas é isso, eu achei interessante passar por isso e superar, e agradecer a Deus e todas as pessoas que se preocuparam. Obrigado aí por tudo. Conselheiro Polanco, conselheira Dulcineia Benício. Senhor presidente, também dizer da alegria que é ter o nosso conselheiro Polanco restaurado, né, que nos causa um grande susto, e desejar um bom dia a todos que nos ouvem, aos nossos assessores e servidores. Nada mais, senhor presidente. Obrigado, conselheira Dulce. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, do mesmo forma, dizer para o Polanco que a gente fica extremamente feliz, feliz mesmo. E só quem conhece o sistema de saúde, o SUS, é quem usa. Eu tenho 11 anos que estou no tribunal, e são 11 anos que eu tenho plano de saúde. Eu não tinha plano de saúde. Então, eu acompanhei toda a minha família, a vida toda, e principalmente meu irmão, que fez dois transplantes de fígado, sabe como é que é a rede pública. O Acre, claro que tem coisa que falta demais, que tem coisas que ainda precisam melhorar demais, mas eu convivi em hospitais, tanto de São Paulo, como de Brasília e como do Acre. E vou dizer uma coisa para o senhor. Eu nunca me senti como um ser humano, como se não fosse um ser humano, no pronto-socorro de Brasília, com uma amiga sua, a Francisca, a parteira querida. Na hora que ela morreu, eu estava do lado dela, lá em São Paulo. Em Brasília. E aí, aqui, a gente ainda tem uma parte humana. Eu não sei se é porque nós, acrianos, a gente acaba se juntando, assim, se autoprotegendo por morarmos muito distante dos grandes centros, mas aqui ainda tem essa parte humana que é muito boa. Eu tive o privilégio de acompanhar meu irmão e lhe dizer que na área do fígado, aqui no Acre, nós damos show. Tem áreas aqui no Acre que são muito boas. E no caso de infectologista, vou dizer para o senhor,
talvez nós tenhamos os melhores profissionais do Brasil aqui no Acre. Tião, Cirlei, meu Deus, eu não posso esquecer, o Dudu, a uma que quase morre, meu Deus, com uma outra doença, eu não posso esquecer, essa mulher é adorada no Brasil todo. Os infectologistas de São Paulo perguntavam por ela, aqui em Rio Branco, perguntavam por ela, por essa doutora. Então, só quem sabe o que, que é a rede pública é quem precisa. Quando dela um dia precisa, vem com uma nova visão. Porque, na verdade, a gente tem especialidades, como principalmente essa área de cérebro, que a gente ainda tem muitos problemas. Mas nós temos outras especialidades aqui no Acre que nós somos referência para o mundo. Então, quando a gente necessita, é que a gente sabe. Eu queria dar esse testemunho, porque hoje, abaixo de Deus, o Tião Viana, o Tó, o Dudu, a Cirlei, e uma que eu ainda vou me lembrar, porque, infelizmente, a idade tem esse problema, abaixo de Deus, esses heróis estão salvando vidas aqui no Acre, vidas. A gente ainda tem outras dificuldades, mas essas pessoas vêm salvando. Então, eu queria dizer assim publicamente da felicidade de médicos e médicas que foram embora, que foram fazer esses cursos de medicina fora e voltaram, e hoje nos ajudam imensamente. E a felicidade de ter o senhor aqui, não sei não, Caboclo, é muito grande. Obrigado, conselheira Ana Lu. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. Também me associo a tudo que foi já falado e reforçada a alegria de ter o Polanco de volta e que eu aproveito também este momento, já fiz nas minhas orações, agradeço a Deus. Agradeço a Deus pela sua recuperação, Polanco. Seja bem-vindo de volta entre nós. Nada a me comunicar, excelência. Obrigado, conselheiro. Maria de Jesus. Conselheiro Polanco também, fica aqui as minhas recomendações a Vossa Excelência, que se cuide também, ainda pelo seu restabelecimento, que após essa fase dura que Vossa Excelência passou, agora vem a fase de restabelecimento, e aí você vai se cuidar com todo os carinhos, ao lado do carinho da sua família, já em casa, é uma grande satisfação em tê-lo aqui já na sessão, fazendo, eu sei, com uma dificuldade ainda, mas está presente na sessão. Seja bem-vindo e estamos rezando para que se restabeleça na sua totalidade o mais breve possível. Seja bem-vindo, conselheiro Polanco. Meu grande abraço, que Deus te ilumine e te proteja, e todos nós, tá? Meu muito obrigado a todos. Então, encerrado as comunicações e encerrada a pauta desta sessão, eu agradeço a presença de todos os senhores aqui na sessão, agradeço nossos ouvintes e nossos espectadores pelo YouTube, da Rádio Web do Tribunal de Contas, e vou dar encerrada a presente sessão de plenário. E vou encerrar a presente sessão e passar agora já imediato, e vou, satisfação dos senhores, de passar a sessão administrativa após a sessão de eleição e posse do presidente, vice-presidente e corregedor. Se assim vocês concordarem, eu vou deixar a sessão administrativa para o final da eleição e posse. Uhum. Como vê essa posição, nobre procurador? Já dá o posto, senhor presidente. Conselheiro Valmir Ribeiro? Eu concordo, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro? De acordo, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco? Da mesma forma, presidente.
Conselheira Dulcineia Benício. De acordo, presidente. Conselheira Nalu Maria. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Então, encerramos a pauta e a nossa sessão administrativa vai passar para após a eleição e posse do presidente, vice-presidente e corregedor desse egrégio Tribunal de Contas. Vou abrir agora a sessão especial de eleição. Então, meu bom dia a todos, bom dia aos nossos ouvintes da nossa rádio web, os que estão nos assistindo através do YouTube. Vamos dar o início da sessão virtual, sessão de abertura da eleição de presidente, vice-presidente e corregedor. Bom dia a todos. De acordo com o regimento interno, declaro aberto a sessão especial de eleição e posse dos cargos de presidente, vice-presidente e corregedor desta egrégia Corte de Contas para o biênio 2021-2022. Então, vamos. Está declarada aberta a presente sessão especial pelo presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre, conselheiro Antônio Cristóvão Correia de Messias, de acordo com o artigo 22, combinado com o parágrafo 9º do artigo 14 da Lei Complementar Estadual número 38, de 27 de dezembro de 1993, sessão de eleição e posse dos cargos de presidente, vice-presidente e corregedor desta egrégia Corte de Contas para o biênio 2021-2022. Conforme já deliberado por esta Corte, em virtude da situação pandêmica do escrutínio desta eleição, será declarado, ou seja, o voto será aberto e declarado pelos conselheiros titulares desta Corte, de forma virtual, com palavra... de forma virtual. Passamos, então, iniciamos neste momento a eleição do presidente do Tribunal de Contas para o biênio 2021-2022. Pela ordem de votação, eu convido Vossa Excelência, o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, a declarar o seu voto para a presidência do Tribunal de Contas do Estado do Acre no biênio 2021-2022. Senhor presidente, eu quero dizer que realmente o decorrer do tempo faz a gente aprender bastante. Eu, no Tribunal de Contas, já há bastante tempo, já há mais de 15 sessões especiais neste sentido de eleger presidente, eleição de presidente, mais precisamente. Então, quero dizer que é a primeira vez que estou fazendo esta votação sem aquele famoso escrutínio secreto. Mais um aprendizado, mais uma visão que eu tenho pela frente, com o tempo que me faz ficar aqui nesse Tribunal de Contas. Mas eu quero dizer também que, mais do que justo, dado o momento que nós estamos vivendo, o momento que nós estamos passando, o mundo está passando nessa pandemia, e que isto foi, na realidade, aprovado pelo pleno deste Tribunal de Contas, que a sessão, assim, viesse a acontecer. E eu quero dizer também do meu prazer, da minha satisfação e do privilégio até de votar no conselheiro Ronald Polanco para presidente dessa egrégia corte, senhor presidente. Então, o meu voto é para Ronald Polanco, para a presidência. Este obrigado, é o meu voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Valmir Ribeiro. Como vota o conselheiro Antônio Jorge Malheiro?
Excelência, também concordo com as palavras do conselheiro Valmir, no sentido de que todos nós abrimos mão do voto secreto, e também declaro o meu voto para a presidência do tribunal no biênio 2021-2022. Para a presidência, o meu voto é para o conselheiro Ronald Polanco. Obrigado, conselheiro Antônio Malheiro. Como vota o conselheiro Ronald Polanco? Da mesma forma, senhor presidente, fazendo aí minhas palavras do conselheiro Valmir Ribeiro, é um momento especial e a vida contemporânea nos permite isso, de estarmos presentes, mas de forma virtual. Eu voto no Ronald Polanco Ribeiro. Obrigado, conselheiro Polanco. Conselheira Dulcineia Benício de Araújo, como vota? Voto para o cargo de presidente do tribunal no biênio 2021-2022 no conselheiro Ronald Polanco. Obrigado, conselheira Dulcineia Benício. Conselheira Nalu Maria, como vota? No Polanco. No Polanco, muito bem. Conselheira Nalu Maria, vota no Polanco. Conselheiro também Cristóvão Messias, também vota no conselheiro Ronald Polanco. Então, fazendo o escrutínio aqui dos votos, 6 conselheiros votaram. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Conselheiro Ronald Polanco esteve 6 votos por unanimidade de votação. O conselheiro Ronald Polanco, eu declaro eleito presidente do Tribunal de Contas para o biênio 2021-2022. Essa sessão virtual é interessante, a gente participar pela primeira vez na eleição também. Já estou aqui, concordo com o conselheiro Valmir Ribeiro, há 22 anos, meu conselheiro Malheiro também, é a primeira vez fazendo eleição virtual. Muito interessante e com voto aberto. Esse é mais um aprendizado que estamos passando pela pandemia que estamos sofrendo neste mundo de hoje. Vamos passar as formas. Desta forma, conforme o presidente declarou, já eleito, o conselheiro Ronaldo Polanco, vamos iniciar, neste momento, a eleição do vice-presidente do Tribunal de Contas para o biênio 2021-2022. Como vota o conselheiro Valmir Ribeiro? Da mesma forma, senhor presidente, eu, mais uma vez, e mais um privilégio em votar em Vossa Excelência para ser o vice-presidente na chapa do conselheiro Ronald Polanco. Então, Polanco presidente, Vossa Excelência como vice-presidente, eu acho que está uma chapa realmente prestigiada, muito prestigiada, para o nosso Tribunal de Contas, para a nossa Corte de Contas. Voto em Vossa Excelência para vice-presidente da Corte. Obrigado, conselheiro Valmir. Como vota o conselheiro Antônio Jorge Malheiro? Excelência, acompanha o voto do conselheiro Valmir. Voto em Vossa Excelência, conselheiro Antônio Cristóvão, para vice-presidente no próximo biênio. Obrigado, conselheiro Malheiro. Como vota o conselheiro Ronald Polanco? Da mesma forma, senhor presidente, acompanho o voto dos dois conselheiros. Voto na Vossa Excelência para vice-presidente. Obrigado, conselheiro Ronald Polanco. Como vota a conselheira Dulcineia Benício? Voto em Vossa Excelência. Muito obrigado. Prazer. Obrigado, conselheira Dulcineia Benício. Como vota a conselheira Nalu Maria? Em Vossa Excelência, senhor presidente. Obrigado, conselheira Nalu Maria. Esse presidente também vai votar nele mesmo também para vice-presidente, já que todos assim o concordam, eu aceito também a vice-presidente. Então, pelo escrutínio aqui, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 votos para vice-presidente do Tribunal de Contas para o biênio 2020-2022, o conselheiro Cristóvão Messias, que fará parte da administração juntamente com o conselheiro Ronald Polanco na presidência. Este
conselheiro que está falando aqui também foi eleito vice-presidente. Eu agradeço a todos pela votação que estamos dando para conduzir o tribunal junto com o conselheiro Ronaldo Polanco. Então, já foi declarado vice-presidente e agora vamos votar para o cargo de corregedor do Tribunal de Contas do Estado do Acre para o biênio 2021-2022. E aqui, assim se forma o corpo de dirigente do Tribunal de Contas para esse biênio. Como vota o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro? Senhor presidente, só gostaria que Vossa Excelência anunciasse o nome da chapa, o nome que compõe a chapa. É presidente Ronaldo Polanco, vice-presidente doutor Antônio Simões Correia de Messias. Agora vamos votar a corregedor. O corregedor seria, então, Valmir Gomes Ribeiro. Este Valmir, é o na chapa? Isso. Muito obrigado, conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Senhor, voto para a corregedoria. Como vota o conselheiro Antônio Jorge Malheiro? Excelência, né? Voto na chapa, então, realmente, houve um consenso, é o consenso nosso, e por isso o nosso voto declarado, e então o corregedor é o conselheiro Valmir Ribeiro, que eu voto para o biênio 2021-2022. Obrigado, conselheiro Antônio, conselheiro Ronaldo Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, voto na chapa, tendo como corregedor o nosso conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, conselheiro Polanco. Conselheira Dulcinea Benício. Voto no conselheiro Valmir Ribeiro, senhor presidente. Conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheira Nalu Maria. Voto no conselheiro Valmir. Esse presidente também vota para a corregedoria para o biênio 2021-2022 do conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Pelo escrutínio, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 votos para o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, que ficará na corregedoria do Tribunal de Contas para o biênio 2020-2022. Declaro, então, desta forma, eleito o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro para o biênio 2021-2022 na corregedoria. Para fazer o juramento, convidamos o excelentíssimo senhor conselheiro Ronaldo Polanco Ribeiro, presidente eleito, para realizar o juramento. Vamos passar, então, já eleito o presidente. Vamos fazer o juramento já na mesma sessão da posse ao presidente, vice-presidente e ao corregedor. Então, dando continuidade, eu peço a Vossa Excelência, conselheiro Ronaldo Polanco, para fazer o juramento de posse. Pode fazer o juramento, conselheiro Ronaldo Polanco. Prometo desempenhar com independência, exatidão, justiça e lealdade, os deveres do meu cargo, cumprindo e fazendo cumprir as constituições federal e estadual, as leis e as normas regulamentares do Tribunal de Contas, artigo 8º, parágrafo único da Lei Complementar Estadual 38/93 e suas alterações. Rio Branco, 3 de dezembro de 2020. Está realizado, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Ronaldo. Tendo em vista o resultado da presente eleição e diante o juramento, ora prestado, e pelos poderes que me acho investidos, declaro empossado no cargo de presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre para o biênio 2021-2022, o excelentíssimo senhor conselheiro Ronaldo Polanco Ribeiro. Pedimos agora para a sua excelência, a secretária Érica, a leitura do termo de posse, que será assinado em momento oportuno. Com a palavra, a nossa secretária das sessões, Érica Abude. Termo de posse do conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, no cargo de presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Aos 3 dias do mês de dezembro do ano de 2020, nesta cidade de Rio Branco, capital do Estado do Acre, às 10 horas e 10 minutos,
reunidos em sessão plenária especial virtual, previamente convocada na forma regimental, perante o Tribunal Pleno e sob a presidência do excelentíssimo senhor conselheiro Antônio Cristóvão Correia de Messias, de forma online, a sua excelência, o senhor conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, prestou o compromisso formal e tomou posse no cargo de presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre, para o mandato correspondente ao período de 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022, nos termos do artigo 37, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38, de 27 de dezembro de 1993, combinado com o artigo 22 do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, eleito por seus pares durante os trabalhos da presente sessão especial, do que para constar, eu, Érica Albuquerque Abud Fernandes, secretária das sessões, lavrei o presente e lido e achado conforme vai assinado pelo empossante e pelo empossado. Então, lido o termo de posse do conselheiro Ronald Polanco, declaro empossado o conselheiro Ronald Polanco, presidente do Egrégio Tribunal de Contas do Estado do Acre, para o biênio 2021-2022. Empossado o conselheiro Ronald Polanco, e como ele já está empossado, ele teria que dar posse ao presidente e vice-presidente. É só para conduzir, porque nós estamos... A Érica, então, pode fazer a leitura aqui, e Vossa Excelência só lê... Está com o termo aí, Érica? Vou desligar aqui. Então, a Érica vai ler aqui, e Vossa Excelência vai dar posse ao corregedor e ao vice-presidente. Eu vou desligar... O vice-presidente é o corregedor. Mas também pode ler daí, sem problema. Agora, convidamos o excelentíssimo conselheiro Ronald Polanco para assumir a presidência da presente sessão e dar posse ao vice-presidente. Assumindo a presidência do Tribunal de Contas na presente sessão, passo para o julgamento, o juramento do vice-presidente, conselheiro Antônio Cristóvão de Messias. Obrigado, conselheiro presidente. Prometo desempenhar com independência, exatidão, justiça e lealdade os deveres do meu cargo, cumprindo e fazendo cumprir as constituições federal e estadual e as leis e as normas regulamentares do Tribunal de Contas, artigo 8º, parágrafo 1º, único da Lei Complementar Estadual 38, de 93, e suas alterações. Rio Branco, 3 de dezembro de 2020. Da mesma forma, está empossado como vice-presidente o conselheiro Antônio Cristóvão de Messias para o biênio 21 e 22, como vice-presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Fazemos a leitura, solicitamos da nobre Érica, a leitura do termo de posse do vice-presidente. Termo de posse do conselheiro Antônio Cristóvão Correia de Messias, no cargo de vice-presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Aos 3 dias do mês de dezembro de 2020, nesta cidade de Rio Branco, capital do Estado do Acre, às 10 horas e 15 minutos, reunidos em sessão plenária especial virtual, previamente convocada na forma regimental, perante o Tribunal Pleno e sob a presidência do excelentíssimo conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, de forma online, a sua excelência, o senhor conselheiro Antônio Cristóvão Correia de Messias, prestou o compromisso formal e tomou posse no cargo de vice-presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre, para o mandato correspondente ao período de 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022, nos termos do artigo 37, inciso 2 da Lei Complementar número 38. 27 de dezembro de 1993, combinado com o artigo 22 do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, eleito por seus pares durante o trabalho da presente sessão especial, do que para constar, eu, Érica Albuquerque Abud Fernandes, secretária das sessões, lavrei o presente e lido e achado conforme vai assinado pelo empossante e pelo empossado. Está empossado como vice-presidente o conselheiro Antônio Cristóvão de Messias para o biênio 21 e 22. Passamos agora ao juramento do
nosso corregedor, conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Senhor presidente, prometo desempenhar com independência, exatidão, justiça e lealdade os deveres do meu cargo, cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal e Estadual, as leis e normas regulamentares desta Igreja Corte de Contas. Este é o meu juramento. Obrigado, nobre conselheiro Valmir Ribeiro. Passamos para a leitura do termo de posse do nobre conselheiro Valmir Ribeiro. A palavra à nossa querida Érica. Termo de posse do conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, no cargo de corregedor do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Aos 3 dias do mês de dezembro do ano de 2020, nesta cidade de Rio Branco, capital do Estado do Acre, às 10 horas e 20 minutos, reunidos em sessão plenária especial virtual, previamente convocada na forma regimental perante o Tribunal Pleno, sob a presidência do excelentíssimo senhor conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, de forma online, a sua excelência, o senhor conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, prestou o compromisso formal e tomou posse no cargo de corregedor do Tribunal de Contas do Estado do Acre, para o mandato correspondente ao período de 1º de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022, nos termos do artigo 37, inciso 2, da Lei Complementar Estadual 38, de 27 de dezembro de 1993, combinado com o artigo 22 do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, eleito por seus pares durante os trabalhos da presente sessão especial. Para constar, eu, Érica Albuquerque Apucho Fernandes, secretária das sessões, lavrei o presente. O lido e achado conforme vai assinado pelo empossante e pelo empossado. Lido o termo de posse, está empossado como corregedor o nobre conselheiro Valmir Gomes Ribeiro para o biênio 21 e 22. Passo a palavra agora ao conselheiro Antônio Cristóvão de Messias. Obrigado, nobre conselheiro, presidente eleito nesta sessão, conselheiro Ronaldo Polanco. Meus cumprimentos à Vossa Excelência, meus cumprimentos à Vossa Excelência, o nobre corregedor, conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Continuando a nossa sessão, já devidamente escolhida os outros cargos do Tribunal de Contas, eu vou fazer a leitura do os dirigentes, e assim segue. Para a diretora da Escola de Contas, ficará a conselheira Nalu Maria, para dirigir a Escola de Contas no biênio 2021-2022. Para o cargo de ouvidora no Tribunal de Contas para o biênio 2021-2022, teremos a nossa conselheira Dulcineia Benício, de Araújo. Para a presidência da Primeira Câmara, para o biênio de 2021 e 2022, temos como presidente da Primeira Câmara o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. E para presidente da Segunda Câmara, para o biênio de 2021-2022, está eleita também, vai dirigir, presidir a Segunda Câmara, a conselheira Maria de Jesus. Encerrada as eleições e posse dos eleitos, os indicados para a gestão da Corte de Contas para o biênio 2021-2022. Passo agora a palavra ao presidente eleito, conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, para fazer as suas... E só aqui, de ordem médica, eu oriento que fale pouco. Não pode falar muito mesmo, não. Não, obrigado, senhor presidente. Conselheiro Valmir Ribeiro, agora temos a responsabilidade de conduzir o Tribunal de Contas com a mesma competência que o nosso presidente Antônio Cristóvão
conduziu. Muita sabedoria, as virtudes principais de um presidente, de conduzir na crise que atravessamos uma gestão bem leve de unificar todos. Obrigado aos nobres, às nobres conselheiras e conselheiros, procurador que tem sempre orientado os caminhos do Tribunal de Contas. É um momento especial, cada vez mais, das instituições participarem com mais clareza sobre os destinos da região, do país e, principalmente, daquilo que compõe a força pública, né? Os interesses públicos, equacioná-los de tal forma que todos sejam beneficiados pelo produto daquilo que se gera como riqueza institucional, como riqueza democrática. O bom é atravessar esses momentos de tempestade e, no final, todos estarmos melhor do que se iniciou. Eu pretendo continuar o mesmo processo que o Cristóvão realizou, de dialogar com todos, de aprimorar o que ele vem aprimorando. Essa parte de tecnologia foi um avanço precipitado mesmo que a pandemia trouxe, ou seja, se cresceu em pouco tempo que deveria se ter chegado em 5, 10 anos, se antecipou. Isso são situações de crise, né? Situações que a vida moderna coloca. Então, essa será a minha olhada, é contribuir. Não sei, no início, ninguém tem a verdade, ninguém tem a vara da salvação, mas eu sei que a democracia é o melhor processo, como dizia um grande, talvez seja um dos piores, mas é o melhor que até hoje o ser humano inventou, né? É o diálogo, é a conversa e achar o melhor caminho. É isso e muito obrigado. Obrigado, nobre conselheiro Ronaldo Polanco, presidente eleito do Tribunal de Contas para o BN 2021-2022. Passa a palavra agora ao corregedor eleito também para o BN 2021-2022, para fazer uso da palavra. Obrigado, senhor presidente. Tenho que agradecer, pelo menos 3 vezes a cada um de vocês, dos senhores, porque, na realidade, pela bondade de vocês, eu cheguei a ser corregedor, porque eu diria que é o mais leigo dos leigos que poderia existir no Tribunal de Contas. Vocês estão botando como o corregedor, porque eu não tenho a formação em curso de Direito, estava até torcendo que a nossa conselheira Dulcineia viesse a aceitar, mas me convenceram, a própria conselheira Dulcineia, de que ela gostaria de ir para a ouvidoria, e assim eu, dado a bondade dos senhores, eu estou assumindo a corregedoria, mas quero dizer que irei buscá-los sempre, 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 para que possamos trabalharmos juntos. Vamos ter que discutir bastante esse tipo de coisa. Aceitei porque, na realidade, eu entendo
que todos os senhores conselheiros são competentes para assumir qualquer cargo dentro da instituição, e eu me sinto realmente preparado, desde que fui assim escolhido por vossas excelências, me sinto preparado, sim, para ir à corregedoria e fazer um bom trabalho lá, se Deus quiser, junto com a ajuda do nosso próprio corregedor atual, Antônio Jorge Malheiro, que será, sem dúvida nenhuma, consultado por várias vezes por este humilde corregedor que foi eleito agora. Mas é isso, quero contar com a compreensão de todos os senhores e saber que nós estamos lá para trabalharmos juntos. Na realidade, não tem nenhum sabichão ali, não tem nenhum sábio realmente dirigindo a corregedoria para o biênio de 2021-2022, mas que todos juntos seremos fortes. Estaremos aí, irei consultá-los, Ministério Público, Tribunal de Contas, sempre é o Tribunal de Contas. Não adianta, nós não estivermos juntos, estivermos unidos, realmente não é um Tribunal de Contas forte. E nós somos fortes porque estamos sempre juntos. E assim vamos continuar, se Deus quiser. Agradeço, mais uma vez, a bondade dos senhores em ter me colocado na corregedoria do Tribunal de Contas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, nosso corregedor eleito, mas com certeza, tenho certeza que Vossa Excelência, com a sua sabedoria, como nosso decano desta Corte de Contas, conduzirá muito bem a corregedoria deste tribunal. Meus parabéns a Vossa Excelência. Eu também gostaria de fazer um agradecimento a Vossas Excelências, nobres conselheiras e conselheiros, por me conduzir à vice-presidência também deste Tribunal de Contas. Com muita honra, eu assumo a vice-presidência, dada a bondade de Vossas Excelências. Aqui estarei sempre à disposição do nosso presidente, conselheiro Ronaldo Polanco, para servi-lo da melhor forma possível que eu possa dar de minha pessoa a este Tribunal de Contas. Fica aqui meus agradecimentos a todos os senhores por me conduzir à vice-presidência. Meu muito obrigado a todos os senhores. Dando sequência à sessão, eu gostaria de passar a palavra ao nosso procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto, para fazer uso da palavra. Obrigado, senhor presidente. Minhas primeiras palavras vão para o grupo, a direção do tribunal que está completando seu mandato agora, presidente, vice-presidente, corregedor. No caso, Vossa Excelência, presidente, o conselheiro Valmir Ribeiro, corregedor, o conselheiro Antônio Malheiro. Senhores, este ano foi um ano atípico e inimaginável para qualquer um de nós, eu acho que para qualquer um da população brasileira e mundial. Não esperávamos, nunca aconteceu o que aconteceu e continua até o momento, mas já com um horizonte, tá com uma luz no final do túnel, graças a Deus. E o tribunal foi pego no meio dessa situação, então a gestão de Vossas Excelências, no meio de toda esta situação, tendo que praticamente paralisar as atividades presenciais, e mesmo assim, enaltecer o trabalho de Vossas Excelências, que conseguiu, como acaba de dizer o conselheiro eleito, presidente Ronald Polanco, conseguiu superar essa dificuldade, agilizar processos e procedimentos que demandariam algum tempo para serem ultimados. E hoje nós podemos dizer que temos 100% dos nossos processos de forma virtual. Nossas sessões estão conduzindo seus trabalhos de forma regular, com um aumento, inclusive, de produtividade, do volume de processos que estão sendo julgados. O
O trabalho virtual está sendo muito profícuo, está sendo muito produtivo. O esforço na evolução dos sistemas, da tecnologia de informação, na verdade, todos os colaboradores que nos auxiliam, a nossa rádio web, né, o aperfeiçoamento de todos os trabalhos em todas as áreas, tem conduzido ao enfrentamento, por esse mesmo do lado da gestão, para que o tribunal tenha cumprido, e com o melhor êxito, com pleno êxito, eu diria, o cumprimento da sua missão constitucional. Né? Nós temos feito os treinamentos aos jurisdicionados, aí, mais uma vez, parabéns à conselheira Nalu, reconduzida à presidência da Escola de Contas. Então, a todos os que estão finalizando a sua administração, os meus parabéns pelo enfrentamento dessa dificuldade adicional e pelo êxito, pelo cumprimento pleno da missão. E aos que assumem a nova direção, como presidente conselheiro Ronald Polanco Ribeiro, como vice-presidente conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias e como corregedor o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, votos de que tenham também pleno êxito, que o horizonte seja muito melhor do que o que nós temos agora, para que o tribunal continue galgando degraus nesta missão de realizar o controle externo. Eu lembro que, se a memória não me falha, o processo de digitalização, o processo de virtualização dos processos do tribunal teve início, eu acho, na administração do conselheiro Ronald Polanco. Assim, se não teve início, foi um impulso grande quando realizou investimentos na área da tecnologia de informação, convênio com a Paraíba, né, Universidade da Paraíba, para que a gente pudesse aproveitar os conhecimentos e desenvolver sistemas aqui. Eu sei que hoje esses trabalhos estão concluídos com pleno êxito, processos que ainda tramitavam de forma física foram digitalizados. Então nós estamos, todo o tribunal está de parabéns com essa situação. Então, desejar a todos uma profícua administração, que Deus conserve a saúde, a energia de todos, para que possam desenvolver plenamente as atividades e o tribunal cumprir plenamente o seu papel, como tem feito até agora. Isso extensivo, inclusive, aos indicados, como eu já disse, para a Escola de Conta, reconduzida a conselheira Nalu, a ouvidoria, a conselheira Dulcinea, primeira e segunda Câmara, respectivamente, os conselheiros Antônio Malheira, a conselheira Maria de Jesus. Então, desejando a todos sucesso da administração, profícua administração. Obrigado, senhor presidente, nada mais a comunicar. Obrigado, nosso procurador-chefe, doutor João Isidro, é sempre bem atuante aqui no nosso tribunal. Obrigado pelas palavras que o senhor dispôs sobre todos nós aqui desse tribunal. Nós somos muito gratos ao nosso Ministério Público de Contas, que sempre está também nos orientando aqui da melhor forma possível. Conselheiro Valmir já falou. Conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. E aqui, para não ser repetitivo, eu gostaria de fazer coro com as palavras do nosso procurador, doutor João Isidro. Ele fez uma síntese perfeita do que aconteceu. E realmente quero aqui também parabenizar a vossa excelência pela sua batuta, que conseguiu levar o tribunal nesta pandemia, mantendo as suas metas, mantendo as atividades com essas sessões criadas agora online, e com isso mantivemos a produção, como disse o doutor João Isidro, inclusive foi aumentado a quantidade de processos em julgamento, elogiar as melhorias na área de informática, com relação a essa parte da digitalização, a conclusão desse processo de digitalização, melhorias em alguns programas do CIPAC, do CICAP, com a ajuda da Universidade da Paraíba e do nosso pessoal, fizeram um excelente trabalho, estamos aprimorando técnicas de auditoria de forma computacional, isso é extremamente importante para nós,
E eu quero parabenizar a Vossa Excelência por essas metas definidas e concluídas durante essa gestão. E acabou sendo uma gestão extremamente boa para nós em todas as áreas, né, com o apoio do vice-presidente, conselheiro Valmir. A ouvidoria fez um excelente trabalho, mantendo aberto o canal para a sociedade. A Escola de Contas foi extremamente ativa, presente, empolgante com relação ao chamamento que fez para que todo mundo pudesse participar. Esteve com atividades como se tivéssemos todos presenciais, então as atividades não pararam. E as câmaras bateram recorde em termos de julgamentos. Então, foram 2 anos felizes para nós, mesmo com este precalço que tivemos com relação à pandemia. Então, eu queria deixar aqui os meus parabéns e manifestar minha alegria por esses 2 anos que acabamos de ter, né, com a batuta do presidente e de todos que estavam dirigindo cada um a sua parte. E queria, para o conselheiro Ronaldo Polanco, já conhecendo, dizer que estamos aqui à disposição, sabemos da sua força de vontade, vontade de melhorar, crescer, otimizar, então conto conosco, então não precisamos de futurologia para entender que vai ser um sucesso, vamos continuar na mesma linha, e assim, mostrar a alegria pelo que passou e a confiança pelo que vem. Então, era isso que eu queria registrar. Obrigado, nobre conselheiro Antônio Malheiro, pelas suas palavras. Conselheira Dulcinéia Benício. Obrigada, senhor presidente. Como muito bem foi registrado nas palavras do Dr. João Isidro, do conselheiro Malheiro, nós só temos que elogiar a Vossa Excelência, o conselheiro Valmir, o conselheiro Antônio Malheiro e todos os demais conselheiros que atuaram, os servidores, a sua equipe, né, os nossos assessores. Então, foram 2 anos, e esse último ano de crise extrema em que Vossa Excelência transformou a crise em oportunidade e realmente nos emocionou com o seu trabalho, com a sua persistência, com todos os riscos, né, que Vossa Excelência estava e está ainda correndo, com criança também nova em casa, e a gente poder contemplar, não é, o avanço que o tribunal teve. O tribunal não parou, porque Vossa Excelência se esforçou com toda a equipe para que nós pudéssemos continuar trabalhando, prestando os nossos serviços à sociedade. Então, todos vocês estão de parabéns. O destaque também para a Escola de Contas, para a conselheira Nalu, que tão bem se comunica, né? E ela realmente foi assim, muito exitosa na sua tarefa ali frente à escola. Conselheiro Malheiro, o faz bem quem tem sabedoria. E a máxima da sabedoria é a humildade, que o senhor sempre demonstra na sua fala. E como bem disse o conselheiro Malheiro, nós estamos ao dispor, né, de Vossa Excelência para tudo que a gente puder ajudar, tá, no nosso conhecimento. Queria registrar aqui também o trabalho, né, do nosso querido conselheiro José Augusto, que estava à frente, né, de uma das câmaras do tribunal e que, de maneira tão peculiar a ele, né, desenvolveu muito bem. Ele já, né, tão acostumado com o ritmo anterior, com o modelo, né, anterior, e ele prontamente pôde responder a essa realidade nova e foi realmente muito exitoso frente à segunda câmara. Eu queria registrar aqui a minha tristeza, né, pela perda do nosso querido conselheiro José Augusto, e dizer que a nova presidência, conselheiro Polanco, conselheiro Cristóvão e conselheiro Valmir como corregedor, e os demais, conselheira Maria de Jesus na segunda câmara, conselheiro Antônio Maria na primeira auditoria, que nós vamos, né, juntar forças com Vossas Excelências para dar o melhor que nós temos para que esse tribunal continue, né, avançando a cada dia, como tem feito. Tem sido, né, um subir de escadas. Isso tem nos orgulhado muito, né? Essa força de vontade que o tribunal tem, o compromisso. Também, nesse momento, agradecer os nossos assessores, né, que são fundamentais no nosso trabalho. Eles que tomam à frente os processos e nos ajudam nas questões mais complexas, né? E não poderia deixar de registrar esse agradecimento.
E, no mais, senhor presidente, dizer que estou também à disposição de Vossa Excelência para aquilo que se fizer necessário. Parabenizo a todos e desejo a todos um bom dia. Muito obrigada. Obrigado, conselheira Dulcineia, pelas palavras. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, também dizendo que esse ano teve uma mistura de ficarmos atônitos, de tristeza imensa, imensa, mas também de alegria. Quero dizer para o senhor que foi uma excelente gestão. O senhor tem uma equipe maravilhosa, maravilhosa, empenhadíssima, sempre à disposição, sempre querendo ajudar. Então, além de parabenizar o senhor, quero parabenizar a sua equipe, uma equipe muito boa, muito boa. GU deu uma força imensa nesse momento extremamente difícil. Os chefes da primeira, da segunda, da terceira, da quarta, da quinta inspetoria foram extremamente precisos. Nós tomamos decisão que conseguimos tirar processos antigos, processos que estavam lá há algum tempo, e foi a sua coordenação, a sua liderança que nos motivou a esse trabalho. Quero dizer, com relação à escola, que os três primeiros meses estava tudo direitinho. O ano antes da pandemia, 2019, foi tudo direito, foi tudo organizado, a gente pensou os dois anos bem direitinho, planejamos junto, eu, o senhor, todos os conselheiros, as conselheiras, o Ministério Público de Contas, mas aí veio a pandemia e nós tivemos que reprogramar, replanejar, e não foi fácil, porque o mês de março, abril, maio, nós ficamos atônitos, na verdade, nós ficamos parados. Na escola de contas, nós paramos, a gente não conseguia, só eram números, eram mortes. E aí veio a pior coisa que a gente poderia acontecer no Tribunal de Contas, veio a morte do Zé. A morte do Zé nos causou uma coisa tão ruim que eu confesso que eu nem quero ficar em qualquer câmara que tenha aquele grupo que era a câmara que eu participava. Não quero. Eu fiquei tão ruim que esses dias com o Polanco, e eu conversava todo dia com a Alessandra, procurei não passar nada para ele, mas fiquei falando com a Alessandra, eu penso em coisas boas, mas eu estava muito debilitada em não só pensar coisas boas, fiquei, meu Deus, não pode, sabe, me lembrei agora da minha neta Maria Alice, não pode, vovó, então eu dizia, meu Deus, não pode, não faça nada com a gente mais do que o senhor já foi feito, porque foi um momento muito triste. Perder o Zé foi muito triste. Foi perder um amigão, um abraço, como eu sinto falta daquele abração grandão, aquela coisa. O jeito que ele nos conduzia na segunda câmara era muito engraçado. A gente, eu, Polanco e o Sérgio, a gente tinha um jeito todo que ele comandava. Como tudo, onde ele estava, ele comandava. Comandava pelo tamanho, comandava pelo jeito, comandava por tudo. Então, foi um ano difícil, mas eu acho que o destaque desse ano foi o senhor. O senhor foi de uma competência, uma administração perfeita. Na reunião administrativa, eu quero entender algumas coisas para que eu possa dizer que realmente foi perfeita. Porque eu ainda estou com as coisas na minha cabeça, elas não são assim, ela vem, eu tenho que digerir, passar uma noite, compreender, para que eu possa dizer que está tudo certo. Eu estou com um negócio na minha cabeça e quero, na reunião administrativa, resolvê-la, tirá-la. Mas, por enquanto, eu quero dizer que o senhor foi o grande destaque.
sereno, correto, atuante, e olha que todas essas orações dentro do Tribunal de Contas, quero lhe dizer que as orações são unânimes ao senhor, porque a gente sabe que o senhor tem problema de saúde, tem uma bebezinha, meu Deus do céu, como a gente pensava, meu senhor, como é que vai a Núbia, meu senhor, como é que vai ser? Então, a gente ficava assim, rezando, orando, pedindo, não faça com que a gente pense coisas ruins, pense coisas boas. Então, para mim, nessa administração, o destaque foi o senhor. O senhor foi o grande destaque nessa administração. E nós tivemos muitos avanços, em todos os gabinetes, em todo o Ministério Público de Contas, nos motivou no momento de que a gente queria parar, mas o senhor nos motivou. Então, quero dizer que foi muito boa, uma excelente administração. E com relação ao meu Polanquito, eu quero dizer que eu estou à disposição, meu bem. Quero ficar muito perto de ti para aprender, para ter essa tua disposição que você tem no sentido da educação, no sentido da competência, no sentido de que é pela educação, pelo conhecimento que a gente vai superar tudo na vida. Então, quero pegar, estar muito próximo de ti para que a gente possa ir para as universidades, que a gente possa ir para os cursos, que a gente possa capacitar o nosso grupo da DAFO, de todos. Então, quero estar muito à disposição de você, do nosso vice-presidente, do nosso querido corregedor, conte comigo, eu sou o teu nível, o Valmir, avoada, mas se me der uma noite para me dar uma pensada, me der um pouquinho de tempo, eu com certeza deveria, quando criança, ter sido atestada como autista, com certeza, num grau não tanto, mas, com certeza, eu preciso sempre de um dia para me poder dar uma trabalhada, uma analisada, para me ver as coisas. Então, conte comigo, Valmir, conte comigo. Estamos juntos. A conselheira Maria de Jesus, na segunda Câmara, conselheiro Polanco, na primeira Câmara. Conselheiro, na primeira. Na primeira, a Maria, na segunda. E minha amiga Dulce, eu costumo dizer que a gente tem as luzes, e ontem ela não me atendeu, por isso que eu tive que ir mais devagar ainda para compreender, porque ela não me atendeu, foram dois ou três telefonemas que não foram atendidos. Ei, então, eu tive bem, mais... Ainda bem que eu tenho o presidente de prova, está bugado, bugou. Então, eu tive mais dificuldade ainda de compreender. Então, estamos juntos. É um lugar que eu tenho gostado muito de trabalhar. Espero cada vez mais que a gente possa dar de si. Muito obrigada à ADAF, muito obrigada ao Ministério Público, que tem nos ajudado muito no sentido de compreender e fortalecer os processos. Obrigada à minha assessoria, ao Raul, ao Nino e à Bárbara, que me aguentam, e não é fácil, porque eu sou extremamente competitiva, todo mundo sabe, eu quero que o nosso gabinete seja o melhor. E aí eu acabo atropelando e sofrendo muito isso. As mulheres, na verdade, elas não são muito competitivas no sentido de se assumirem e acabam fazendo as festas e arrumando tudo para os homens aparecerem. Eu não faço parte desse grupo. Eu quero estar junto com os homens na competição da divisão do poder. Não gosto de ser manipulada, odeio, e aí é por isso que eu sempre coloco uma exigência maior dentro do gabinete. Força! Força, Polanquito, força, meu boliviano predileto, meu brasileiro predileto, de uma família queridíssima, que está sempre no meu coração, nas minhas orações. Obrigada. Obrigado, conselheira Ana Luísa, pela palavra.
Presidente, eu queria só fazer um reforço, eu pedi até desculpa para todos, que eu queria, além de parabenizar a Vossa Excelência, parabenizar também a sua equipe. Foi nota 10. Bom, e aqui, não eu, saiu queria, aqui então, fazer, negócio. Eu queria fazer isso em nome dos chefes de cada área. Então, doutora Érica, na Secretaria das Sessões, foi excelente seu trabalho e de todos que estão consigo. O GU, na DAFO, também foi nota 10, houve grandes evoluções. É, o Mário, na área de TI, ele consegue ali, com pouca gente, trabalhar bastante os poucos recursos que nós temos. Então, quero parabenizar a todos ali também. E o Aderbal, na área administrativa, que é o suporte da casa. Então, eu queria pedir desculpa por não ter feito isso na fala anterior, mas queria deixar registrado as minhas felicitações a todos e dizer como eu fiquei feliz de ver o trabalho da sua equipe, com a sua batuta, presidente, com a sua orientação, com a sua calma, conseguiu conduzir todos ao sucesso. Então, parabéns, então, ao senhor e a toda a sua equipe. Senhor presidente, eu, na verdade, me permita só uma partezinha, que eu já estou aqui angustiada, porque esse negócio de você não dormir muito bem à noite, você fica esquecendo. Eu não posso deixar de registrar, senhor presidente, e o conselheiro Malheiro já registrou, eu já tinha também parabenizado toda a sua equipe, estamos aqui com a nossa querida Érica, mas parabenizar o Ministério Público, a pessoa do doutor João, sabe, dizer que eles são assim, imprescindíveis, porque nos corrigem, nos ajudam, nos orientam, fazem muitas vezes além da função, às vezes a gente está com angústia, liga para um, às vezes algum gestor, é uma coisa tão complexa, e a gente liga, nunca se furtaram, então assim, sempre nos ajudando, nos orientando. Então, assim, o meu reconhecimento, a minha gratidão, doutor João, ao Ministério Público, a todos que trabalham com vocês também, os assessores, porque, como eu disse, nós não podemos prescindir de vocês e não podemos também deixar de registrar, né, a absoluta importância e valor que o Ministério Público tem para o Tribunal de Contas. Muito obrigado, senhor presidente. Extremamente, com a celeridade, doutor João. Parabéns. Obrigado. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. O bom de falar por último é que você não precisa dizer mais nada. Então, só dizer que me associo também a tudo que foi dito, era tudo que eu gostaria de dizer também, né? Então, por isso, me permitam me apropriar das palavras de vocês todos. Mas só reforçando a minha admiração, realmente, os meus parabéns ao senhor e toda a sua equipe, que foram realmente guerreiros e principalmente sábios. Todas as dificuldades, as dores, os sofrimentos, as tristezas que caíram sobre nós nesse período, não desanimaram Vossa Excelência. E como já foi dito, nós conseguimos realizar plenamente a nossa missão, nada deixando a desejar, pelo contrário, né, avançamos nos trabalhos. E, como se diz, na crise é que a gente cresce e amadurece. Foi isso que aconteceu conosco nesse período. E, então, parabenizo Vossa Excelência, toda a sua equipe, e também rogo a Deus que ilumine, que dê sabedoria à nova equipe que vai conduzir, né, o nosso tribunal e me colocar também à disposição. Estou aqui à disposição para contribuir com todos. Podem contar comigo. Obrigada. Obrigado, conselheira Maria de Jesus. Agora, pelas palavras de Vossas Excelências, eu só tenho é agradecer. E aqui eu gostaria já de começar agradecendo pelas palavras do nosso procurador-chefe, que sempre o parceiro do tribunal, estamos aqui sempre, e ele dá um serviço a essa instituição. Fica aqui os meus agradecimentos nesses 2 anos dessa gestão, à sua excelência, o nosso procurador-chefe, como todos os procuradores do Ministério Público. Agradecer aqui o meu vice-presidente, conselheiro Valmir, nosso corregedor, conselheiro Malheiro, Polanco,
atual presidente, agora já eleito, conselheira Dulcinélia, conselheira Nalu Maria, conselheira Maria de Jesus, conselheira Nalu Maria, aqui pelas suas palavras eu vejo o seguinte, e a palavra de todos os senhores e senhoras, só foi possível a gente chegar nessa gestão, a esse momento que estamos passando, pelo empenho de cada um de nossos dos nossos servidores aqui, dos nossos diretores, sem eles a gente não tinha conduzido isso aqui. Aqui fica o meu eterno agradecimento aqui a todos. Se eu for nominar, eles sabem quem são se eu falar assim para eles, os 300. Se eu falar assim, os 300, todos sabem quem é, quem são os 300 aqui, que a gente dizia que nenhum momento faltaram, nem um dia aqui no Tribunal de Contas. Eu falo sempre assim, os 300. O João sabe a história dos 300, então, João, aqui nós temos os nossos 300, e os nossos 300, vamos dizer assim, que dá uns 12 no máximo. Não é isso? Se fizer a conta, depois vamos fazer essa conta, que os nossos 300 não são 300, doutor João. Uns 12, 13 no máximo, né, doutora Érica, Jacira, aqui está a GU, Agmara, Aderbal, Rosana, não vou citar tudo, mas ele sabe quem são os 300. Se eu falar assim, os nossos 300, todos sabem aqui quem são. Então, não vou dominar tudo, fica o meu eterno agradecimento aos 300 aqui do tribunal que passamos nesse período dessa pandemia e eles sabem disso. Meu eterno agradecimento, porque sem eles ninguém tinha chegado onde nós chegamos, como o doutor João bem disse, que até nesse momento de pandemia, até os números de processos aumentaram, julgados e tal. Então, agradecimentos a todos. Eu vou fazer esse agradecimento mais na última sessão, com certeza. Eu peço licença aos senhores para fazer isso mais na sessão final do tribunal. Vocês vão me dar licença de eu falar, no mínimo, que eu falo pouco, no mínimo 15 minutos, ou uma hora e meia, se assim os senhores permitirem. Fica, então, aqui meus agradecimentos a todos de coração. Vamos encerrar, então, a nossa sessão especial de eleição e posse dos cargos de presidente, vice-presidente e corregedor desse Tribunal de Contas do Paro BN 2021-2022. Fica encerrado a presente sessão, dou por encerrada e convido os senhores, assim que nós sairmos da nossa rádio web e do YouTube, que aqueles que estão nos assistindo, eu agradeço a presença de todas as pessoas que estão nos assistindo e as que estão nos ouvindo através da nossa rádio web. Vamos sair da sessão, da gravação, e assim que sairmos da gravação, nós passaremos para a nossa sessão administrativa.